Peixes, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Peixes, eu vou abrir a leitura de vocês, deixa eu até pegar aqui, porque eu tive que separar em partes. Você sabe que aqui é um canal só para peixes? Então, eu capricho bastante, porque aqui é exclusividade para os meus tubarões e sereias, vocês sabem. E eu sou uma pessoa caprichosa, gosto de fazer bem feito. Ok, vamos lá, vamos iniciar a leitura de vocês com o oráculo astrológico, ok? Então aqui tem planeta, signos e elementos. Vou tirar uma de cada para cada um de vocês para a gente sentir o momento desse pisciano, dessa pisciana, ok? Signo de peixes, por gentileza. Uma carta, por favor. Peixes. Ok, Marte. Marte. E eu gosto disso, né? Porque Marte, recentemente, ele voltou ao seu funcionamento, à sua rotação normal, né? Ele estava retrógrado, e agora ele voltou. E saiu Marte aqui para muitos, tá, gente? Muita gente aí querendo tomar a dianteira das coisas, até mesmo tomando a dianteira de tudo. Família, relacionamentos, deixa que eu pago, deixa que eu faço. Isso é bom, tá? Isso é uma energia muito boa. Que a gente sente aqui uma energia de proatividade, de iniciar, de dar o pontapé inicial para muitas questões. Eu não vou mais ficar esperando as coisas acontecerem. Eu mesmo cocrio o que eu quero, aquilo que é do meu desejo. Qual é a sua meta, o seu objetivo? Para muitos aqui, ó, você está querendo botar em prática, tá? O que mais? Peixes, por favor. Energia para peixes, signo de peixes. Aquário. Vocês muito mais racionais aqui, né? Agora é interessante, porque aqui tem uma mente, ó, muito mais voltada para a sua tecnologia, tá? É uma mente visionária. Talvez você tenha planos aqui para botar em prática referentes a AI, por que não? Né? Inteligência artificial está aí e é para ser usada, né? Muitos torcem o nariz, outros já estão se adequando, porém vocês são um signo mutável. Peixes é um signo que rege muito essa coisa de eu me adapto fácil às novas tendências, às novas ideias. Então tem uma coisa aqui de tecnologia, né? Muito boa, inclusive. Estou pensando em abrir uma loja online, estou pensando em fazer o meu negócio, abrir o meu negócio, pode ser também, não é Gêmeos, Gêmeos falaria mais de comércio, mas a gente está pegando aqui Aquário, né? É amplitude de visão, tecnologia, o visionário do zodíaco, né? Pode ser que vocês estejam aí com novas ideias, hein, gente? Novas ideias bombando na cabecinha desse pisciano, dessa pisciana. Ok. Qual o elemento para peixes, por favor? Opa! Eita, nós! Elemento fogo. E com Marte ali a coisa pega fogo mesmo, hein? Alguma coisa vocês estão querendo fazer, gente. Eu não sei o que é, mas aqui é novos inícios, tá? Novos inícios. E pode ser um novo estudo, pode ser uma nova carreira, uma transição de carreira também está muito promissor, um novo ideal de vida. Para muitos, vocês olhando um pouco mais para você, tá? Dessa vez eu não vou me sentir culpado por isso. Aqui é alguém que já está olhando um pouco mais para si, com as suas metas, os seus objetivos, as suas próprias demandas, e está tudo certo, não tem coisa errada nenhuma com isso. Vamos ver aqui o fundo de deck. Quem é que ficou? Júpiter. E Júpiter pega no poder, entra no trono, né? Quando o ano astrológico começar. Luísa, já não começou no final do ano? Não.
para nós espiritualistas e pessoas que entendem mais da espiritualidade, para a gente o ano astrológico começa 20 de março, quando a mandala astrológica se inicia no signo de Áries. Então, 20 de março é que Júpiter senta no trono de 2025. Ele será o corregente, né? E Júpiter vai dar aqui, ó, dá todo um toque especial. Caramba, aquilo que eu quero iniciar, eu começo para valer. E alguma coisa ganha amplitude para vocês aqui, a partir de 20 de março, ou até a partir dessa própria leitura que você está assistindo, tá? Porque tem uma coisa aqui que vocês iniciarão e vai ser o pontapé que vai falar assim, agora isso pegou no tranco, agora isso está expandindo. Tá? E lembre-se que Júpiter tem uma pitada, né, como se fosse aqui um expansor, tá? Um fermentinho que a gente bota naquele bolo e fala assim, nossa, está crescendo, estou gostando de ver o resultado. E aqui vai ser bom, hein? As suas atitudes, com esse fogo aqui ainda por cima, meu anjo, só vai, tá bom? Gratidão, universo. O que mais? Para peixes, por gentileza, 4 cartas. Signo de peixes, por gentileza. Agora, eu estou gostando dessa sua amplitude de visão sendo mais visionária, hein? Isso aqui tá bom. Peixes. O doguinho. O que mais? O sol. Caramba. O caixão. A cegonha, que é mais o quê, hein? É, meu amigo, minha amiga, tá bom aqui a parada. Fundo de deck e o cigano. Gente, vocês estão vibrando muito na energia do sagrado masculino, tá? Mesmo que você fale, Luísa, mas eu sou mulher. Não tem nada a ver com a sua sexualidade ou com o seu gênero. Tem a ver com energia masculina, de proatividade. Olha bem isso, Marte, fogo e o cigano. Meu amigo, ninguém segura esse tubarão, essa sereia aqui, não. Essa pessoa aqui, ela tá pronta a começar um novo estilo de vida, tá? Uma nova forma de viver, coisas novas a serem conquistadas na vida desse pisciano, dessa pisciana. Eu tô vendo que aqui, ó, aqui o céu é o limite, hein, para esse pisciano ou essa pisciana. Aqui você quer conquistar e vai lutar por aquilo que você quer. Eu não vou esmorecer, tá vendo? Tem um pisciano, uma pisciana que tá falando, eu não vou esmorecer. Eu não posso nem pensar em desistir, porque eu quero conquistar. Tá? E pode ser que você tenha muito aqui o apoio de pessoas muito legais na sua vida, mesmo que você fale, Luísa, não tenho ninguém. Meu amigo, minha amiga, sozinho você não está. Você tem Deus, tem seus anjos da guarda, Jesus, você tem Maria, você tem os orixás, os ciganos, as ciganas, para quem acredita, as pombagiras, os seus anjos da guarda, a espiritualidade está ao teu lado. E esse não dorme. Tá? Ela está sempre ali com você. O curioso é que essas pessoas estarão também te mostrando coisas que você talvez não estivesse vendo, dons aí adormecidos, essa pessoa pode estar te mostrando também. Agora, aqui você também está muito vibrando no positivo, do tipo, eu não posso desistir, eu quero vibrar no lado positivo da vida, vibrações elevadas também fazem a cocriação. Tem alguém que está querendo expandir, gente. E não vai só ficar querendo não, tá? Porque tem uma coisa aqui de eu estou transmutando por dentro, alguma coisa está mudando dentro de mim. Alguma coisa está mudando dentro de mim. E isso está sendo bom, tá? Isso está atraindo pessoas positivas para perto de mim.
Isso tá ampliando os meus conhecimentos, a minha visão de ver o mundo. Continuem vibrando nisso, tá? E se você não está, é o teu cigano querendo dizer, é hora de começar. É hora de começar a deixar o pessimismo de lado, é hora de começar a vibrar no positivo para que você expanda. Mudanças estão acontecendo dentro dessa pessoa. Mudanças. E isso será bom para a sua expansão. E falou isso aqui, ó. Júpiter com cegonha, meu amigo, isso aqui é algo que vai ser nutrido, gerado e que vai expandir. É como se fosse uma mulher grávida aqui. Alguma coisa está sendo nutrida dentro de você e que vai te elevar num patamar para você falar assim, quanto mais você agradece, mais a espiritualidade te dá. E quanto mais você vibra no positivo, Luísa, mas as coisas não estão bem, mas vibra no positivo. Porque se você alimenta coisa ruim, ó, Júpiter é o fermento. Júpiter não é só coisa boa, não. Se algo está ruim, inclusive a sua vibração, ele vai aumentar. Então vibra no positivo, para ele o quê? Expandir isso de bom que está dentro de você. Tá? Essa leitura tá linda. Tá linda. Agora, tem alguém que vai crescer muito aqui na carreira, tá? Na carreira. Tá muito bom isso aqui. Gratidão, universo. O que mais? Signo de peixes, por gentileza. Agora só é muita energia de força. É um guerreiro, uma guerreira aqui, tá? Uma guerreira. Alguém que deu a volta por cima, ou alguém que tá lutando bastante. Eu tô gostando. A foice. Muita vontade de fazer acontecer. Ah, eu gostei. E aí você fala, os ratos, Luísa, eu já escutei falar que isso é ruim. Mas por isso que eu falo, podem me atirar pedra, mas aqui, ó, é a minha cartinha favorita. A foice. Aí você fala assim, por quê? Porque ela tá tirando da tua vida coisas ruins. Ponto final. Por isso que eu sou apaixonada pela foice. Ela não tem papas na língua, não. O que mais? Para peixes? Ah, o livro. Caramba, tô gostando, hein? Tô gostando. A serpente. Nada derruba essa... Nada. Nem rato, nem serpente derruba essa foice, porque ela tem um corte samurai daqueles. Não tem para ninguém derruba essa foice. Pode vir tudo quanto é carta ruim, ela já veio na mesa. A lua, caramba, é meu amigo, minha amiga. A estrela, e a gente já entendeu aqui, tá? Fundo de deck, os peixes. Eu entendi, tem tanta coisa, porque os peixes não falam só de dinheiro não, minha gente, tá? Aqui, alguém do signo de peixes estava vibrando muito no negativo, no pessimismo, não vai dar certo, não, a vida é assim mesmo, a vida é assim mesmo, uma vírgula, porque se algo está ruim aqui, será cortado. Traições, pessoas que te sacanearam, te deram um olê aqui, você vai falar assim, olê não, eu não quero mais na minha vida. Não quero saber mais de gente que me sabotou, de pensamentos intrusivos, porque tem sim sentimentos que às vezes são sentimentos que vêm e que eu não quero sentir isso, né? Aquela coisa de me arrastando, me puxando para baixo, né? Não. Com essa foice aqui, meu amigo, nada derruba ela. Nada. Agora eu sei muito bem o que eu quero da minha vida. Porque a foice, ela também tem muito uma energia de praticidade. Eu vou mirar naquilo que eu quero. Eu tenho objetivos ali. E eu não vou me dar por vencido, né? Eu vou tirar da minha vida tudo aquilo
que está me impedindo de fluir. Olha ela de novo aqui, ó. Corta esse rato. Ela corta essa serpente. Ela não vai querer saber de nada que não seja próspero. Olha o plantio que ela já fez aqui. Ela está aqui cheia, ó, de trigo atrás dela. Você acha que ela vai deixar ratos entrarem na plantação dela? Não mesmo. Ela tem essa lâmina afiada e não é à toa. Você acha que ela vai deixar essa cobra interferir no que ela já colheu? Deu trabalho. Não. Essa pessoa para quem eu estou lendo, ela já entendeu o funcionamento da vida. Ela não vai deixar nem que ninguém estrague o que ela plantou e o que ela colheu. Ela não vai deixar ninguém interferir naquilo que ela está cocriando na vida dela, tá? E se algum sentimento queira arrastar essa pessoa para baixo, olha ela aqui de novo. Ela não vai deixar. Ela já entendeu que a vida não funciona no pessimismo. E quanto mais pessimismo a gente tem, mais energia ruim vem para aquela pessoa. Ela já entendeu isso. Então ela vai falar assim, nada disso, eu tiro da minha vida tudo aquilo que não está benéfico para mim. Sentimentos, pessoas, situações, não tá bom? Tira, tá? Porque aqui, ó, é um trabalho espiritual que está acontecendo dentro de você. Por isso que muita gente está se deixando levar por aquela fé, pela sua espiritualidade. Aqui é um trabalho espiritual que está acontecendo na tua vida. E para muitos aqui é algo que você nem comenta com ninguém, boquinha fechada. Outra coisa, no trabalho, sucesso. Por quê? Porque você está tirando energias densas da tua vida. Eu não quero mais saber. Se é negativo, corta. Se é pessoa que quer me puxar para baixo, corta. Se é gente que está querendo invejar o meu trabalho, corta. Inclusive acendo aí uma velinha para o seu mentor, para a sua mentora, peça proteção. Proteção você já está tendo, que eu estou vendo aqui. Tá? Sucesso no trabalho, na sua carreira, vem dinheiro para muitos. Tá? Essa leitura está abençoada, gente. Tá abençoada, tá? Para quem tem aí alguma cirurgia marcada, não fiquem com medo, meus anjos. A espiritualidade está te abençoando aqui, falando que uma biópsia, um nódulo, alguma coisa aí vai ser retirada e vai ser, ó, uma ótima recuperação. Para outros aqui precisam se hidratar um pouquinho mais, bebam mais aguinha e tá tudo certo. Ó, para muitos também, Luísa, tô tirando, sabe o quê? Medo da minha vida. Agora eu quero fazer. Eu vou arriscar um pouco mais. Ótimo. Por que eu gosto da foice? Tá aí por que eu gosto da foice. Com ela não tem papo furado não, meu filho. Ela vai cortar o que tiver que cortar. Ela vai iniciar coisas, plantios novos na sua vida. Amém. Vamos lá? Frase de ativação, meus anjos. Escrevam aí. Todas as fases da minha vida serão lindas. Todas as fases da minha vida serão lindas. Amém. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.